Olá a todos, como é que estão? Mais uma vez tenho o prazer de estar aqui com vocês. Meus estimados amigos, hoje trago a segunda parte da maldição da bruxa do bosque. Como vocês viram na primeira parte, foi terrível. Portanto, para aquelas pessoas que caíram agora aqui de paraquedas, é a história de uma senhora bruxa que fazia uma mesinha que era um licor do amor para os colonos que habitavam aqui no Canadá. Eu já tenho vários vídeos feitos da busca dela no bosque. Peço ao editor que passe algumas imagens da confecção do licor do amor. Portanto, para fazer o licor, então, adicionamos a cachaça, o Nepal, e uma porção de mel. Tem que se mexer muito bem mexidinho. Portanto, meus amigos, como viram, os novos inscritos, é um filtro de amor que essa senhora fazia e depois acabou numa tragédia que a senhora foi presa a uma árvore e se transformou. A razão de estar aqui, que é, como viram na primeira parte, a minha casa está amaldiçoada por causa dessa senhora. Eu a arrastei aqui para dentro, vários amigos já me deram vários conselhos. Hoje vou deixar ficar aqui umas câmaras a gravar. A minha empregada que tinha aqui se despediu porque ouvia muitos barulhos. Meus estimados amigos, eu vou fazer um tour pela casa fora. Depois vou deixar uma câmara em cada esquina a gravar e vou-me embora para casa. Hoje não vou ficar aqui. Portanto, depois, amanhã venho focar as câmaras e vou ver o que é que se vai passar. Meus estimados amigos, passamos então para o vídeo.
assustador. Meu Deus do céu. Deixa só abrir. Meus estimados amigos, eu vou ir ver o que tem dentro daquela porta. Isto é assustador, meus amigos. Vou ver o que tem dentro da porta. Comigo dentro. E vou lá voltar outra vez a espreitar e vou levar a câmara lá dentro. Meus amigos, isto é assustador. Eu vou ir embora, que é prometido. Vai ficar uma câmara a gravar no estúdio. Amanhã de manhã eu venho buscar a câmara para ver o que é que se passou. Isto é assustador.